É a primeira vez que eu estou dando esse depoimento, viu? Inclusive, em primeiro lugar, que eu quero dizer que eu sou muito grata ao Osmanito Torres, né? E porque foi justamente através dele que, num momento assim de crise muito forte que eu estava, né? Quando eu descobri toda a verdade, entre aspas, sobre a verdade. E aí eu entrei numa crise, quase depressão, e foi justamente assistindo as lives de Osmanito, inclusive eu estou em dívida com ele. Porque eu falei que a primeira pessoa que eu daria o depoimento era ele. Mas como as lives dele são um pouco extensas, e aí aqui em casa meio bagunçados os horários, aí nunca deu para mim fazer essa live com ele. Então é assim, na verdade, o ano passado, nós estamos entrando pronto, exatamente hoje, vai fazer mais ou menos um ano que eu descobri essa verdade, a respeito da verdade. Na verdade, foi assim, alguns tiques já foi dando na minha mente com o passar do tempo, né? Mas aí, durante a pandemia, isso foi aumentando, e aí foi justamente lá naquela. Eu tenho uma filha, minha filha saiu primeiro que eu, né? Ela dissociou, ela não quis mais ficar, e aí nunca vieram dizer a mim, mas eu fiquei sabendo que eles queriam que eu colocasse minha filha para fora de casa. Meu E aí eu Deus. falei assim: primeiro que o meu esposo não é cristão. Não era cristão do meu ponto de vista, né? Que eu achava. Meu esposo não é testemunha de Jeová. Falei, se eu falar que vou botar minha filha para fora, ele vai colocar eu para fora, em vez dela. Ele nunca ia aceitar isso. Mas ela estava assim, realmente determinada, disse que não permaneceria mais lá no Salão do Reino, escreveu a carta. Isso aí, para mim, foi uma fase meio complicada. Mas aí eu acho que essa saída dela serviu para mim despertando em algumas coisas, né? E aí, na verdade, assim, eu já vinha lutando contra isso. Assim que iniciou a pandemia, eu estava fazendo faculdade, embora fosse uma faculdade online, a história é bem fraquinha, mas eu tive que fazer algumas pesquisas. E durante essas pesquisas, eu vi uma entrevista de uma irmã no SBT a respeito do abuso que ela sofreu quando era criança. E aquilo, para mim, foi um choque, porque para mim a organização era algo perfeito. Né? Eu entrei na organização, eu tinha. Meus 19, 20 anos, eu tinha mais ou menos, mas era uma época que a gente não tinha acesso à internet, a gente não tinha acesso à informação. Então, assim, eu fui me filtrando, quando de fé, eu já era total bitolada lá dentro. Fui pioneira auxiliar, fui pioneira regular, né? Então, assim, eu falo assim, que enquanto eu estive lá, Jefferson, eu segui fielmente as instruções deles. Eu segui tudo que ele me mandava fazer, eu fazia. Né? Só que aí, depois que eu saí, um irmão falou assim, um ex-semideu falou assim, tu já tinha algumas coisas que tu não fazia, não, que eu já te achava meio rebelde, que eles te mandavam fazer, você falava, não, isso aí eu não vou fazer, não. Mas eu não me dava conta disso, né? Mas do que eu achava que era certo, eu fazia. Inclusive, essa questão aí do vídeo de Pedrinho, assim, eu não gosto de falar muito sobre o que eu passei com a minha filha lá dentro, porque a minha filha entrou, a gente, quando eu entrei, ela tinha, devia ter uns 2 anos, hoje ela tem 23 anos, quando eu comecei a estudar a Bíblia. E aí, de início, era assim, como é que era eles aqui na cidade? Era pouquinho, era um grupo pequeno, tinha umas 5 pessoas, eu acho, nem tinha reunião direito, se certinha, mas depois começou a ter essas reuniões certinhas. Mas assim, os irmãos era tudo meio que à toa. E acho que eles lá embaixo, viram a possibilidade de ser uma cidade que ia dar frutos para eles, eles mandaram um casal de pioneiro. Quando eles mandaram o casal de pioneiro, eu já estava totalmente focada lá dentro. Porque até então eu achava que a gente podia ir para festa, podia fazer o que a gente quisesse. Né? Quando eu entrei lá, eu entrei com essa ideia de que era assim que funcionava lá. Mas aí, aos poucos, eles vão, como é que diz, moldando a mente da gente. Aquele assim, a nova personalidade, né? Aí só que eu percebo, hoje que eu saí, eu percebo que essa pessoa que tinha, o que o eu, entendeu? Vivia lutando constantemente contra essa outra pessoa que eles estavam tentando colocar dentro de mim. Porque eu sempre fui uma pessoa de dar opinião sobre as coisas que eu gostava, que eu não gostava. Então, eu nunca fui uma pessoa de me manter calada diante de algumas situações. E, às vezes, eu via algumas situações que me deixava triste, me deixava chateada, e eu ia lá e opinava. E depois eu ficava com consciência pesada, porque não pode fazer isso, né? É verdade. Imagina, eu tratei a pessoa daquela forma, e quando eu for lá bater na casa dela, ela não vai me receber, não sei o quê. Então, assim, eu passei por várias lutas comigo mesma. Não era contra outros irmãos da congregação, a minha luta era comigo. E na questão da minha filha, eu falo que eu não gosto muito de lembrar, porque, assim, teve situações que foram muito dolorosas.
por conta dessa questão. Por exemplo, você está falando do Pedrinho, né? Eu joguei muita coisa dela fora. Muita coisa. Que na época a gente comprava um brinquedo e dizia, isso aí não pode, é Hello Kitty, não pode, não sei o que, não pode. E assim, eu fui, teve uma época que a minha filha ficou quase sem nada. Aí ganhei alguma coisa de um parente, de alguém, isso aí não pode, porque a pessoa é espírita, porque a pessoa é isso, porque a pessoa é aquilo. E eu também. Teve uma época que eu fiz um catado aqui, que eu fiquei quase sem nada, porque diziam que o que eu estava recebendo era de pessoa espírita e nada, tudo que acontecia, uma mínima coisa que acontecia de errado na minha casa, dizia que era porque tinha algum objeto de errado na minha casa. Então, assim, a minha filha hoje eu acho, ela disse que hoje ela tenta deletar. Eu acho até muito maduro da parte dela, mas eu falo que talvez chegue uma hora que ela tenha que fazer um tratamento por conta disso. Na verdade, já era para nós dois termos feito. E aí depois eu tive um filho, menino, e aí foi bem, quando ele tinha um ano, 4 anos, foi que foi lançado esse vídeo aí de Pedrinho. Né? Só que ele era assim, ele era uma criança que ele tinha a mente assim, ele era muito firme na decisão dele. E eu lembro que ele disse assim, não faz isso que Jeová não gosta, não faz isso que Jeová não gosta. Chegou uma hora que ele disse, me falou bem assim, eu não quero saber desse Jeová não, tudo que eu vou fazer, esse Jeová não quer que eu faça, pois não quero mais saber desse Jeová aí não. Ai, ele era uma criança, mas ele era muito firme. Eu falei, o que eu vou fazer com esse menino? Só que depois que ele ficou grandinho, ele já ficou uma pessoa que eu já percebia que ele já estava ficando mais treinado. Né? Ele já foi, saía bastante no campo, então assim, ele foi treinado, ficou aquela pessoa treinada. E aí, o que que acontece? Mas quanto a isso de Pedrinho aí, eu percebi que é uma coisa que. Só que assim, quando eu tive o meu filho, eu já estava uma pessoa mais madura. Então, eu já não aceitava muito as pessoas impor muita coisa para ele. Falava que muita coisa que eu permitia que as pessoas fizessem com a minha filha, eu já não permitia mais que as pessoas fizessem com ele. Eu falava, não. Ah, mas o filho de fulano é assim. Eu falava, os filhos de fulano é filho de fulano, meu filho é outra coisa. Né? Então, eu já comecei a não aceitar muito, porque assim, era imposto. É imposto para os pais, porque o filho de fulano faz isso e o teu tem que fazer. Não leva em conta que são crianças diferentes, com personalidades diferentes. E ali vai bitolando aquelas crianças. Mas resumindo, porque se eu for contar a minha história é meia longa, né? Quando foi agora durante a pandemia, eu comecei a perceber, né? A gente ficou um tempo afastado, mas aí, quando eu assisti essa reportagem, eu me lembro que eu entrei em choque e eu fiquei muito triste. Eu começava a chorar, chorava, e falava: minha fé tá fraca. Eu preciso melhorar a minha fé. Voltou às reuniões, eu estou ansiosa para assistir a reunião ao vivo, lá no Salão do Reino. Mas quando voltou, eu voltei para casa, voltei mais triste. Eu falei, não, primeiro assim, um dia eu encontrei com a irmã aqui na praça, e aí a irmã falou assim, ah, mulher, que triste essa pandemia, não sei o quê, ainda bem que logo Jeová vai nos dar o paraíso. Quando ela falou em paraíso, para mim, aquilo parecia uma coisa absurda. Falei, opa, tem alguma coisa estranha aqui, porque o paraíso sempre foi algo muito esperado por mim. Eu tinha muita fé nesse paraíso e tal. Então, assim, quando ela me falou, eu dei um clique que aquilo ali já não era algo mais que fazia parte da minha fé. E eu comecei a ficar assustada. Aquilo tudo foi me assustando, né? Mas eu fui lutando. Eu falei assim, não, deve ser porque eu não participo da pregação. Não estou participando direito. Por quê? Eu resistia muito na pregação. Eu comecei a participar na pregação, mas aí depois veio aquela instrução de que, assim, olhe, quando perguntarem, quem é, vocês ligarem e perguntar quando vocês acharem esse número, vocês dizem que foi aleatório. Eu falei, ah, não foi aleatório, me deram uma lista. Eu estou aqui com uma lista, tinha até um caderno ali cheio de número. Eu falei assim, mas disse que não é para a gente mentir, está mandando a gente mentir? Eu falei assim, quer dizer assim, que eles devem estar com um problema lá embaixo. E se a corda arrebentar aqui, quer botar para cima da gente? Aí eu passei a não fazer mais ligação. Aí eu tinha, tipo assim, aí eu pregava muito pouco, porque eu só mandava mensagem por alguns números que eu tinha. Como eu sempre fui uma pessoa de amizades muito limitadas, antes do Salão do Reino já era limitada, depois do Salão do Reino limitou mais ainda. Então isso dificultou que eu realmente falasse com mais pessoas, que eu conseguisse participar na pregação. Falei, ah, deve ser porque eu tô fraca espiritualmente. E aí a minha filha já estava afastada, já não estava mais lá no Salão do Reino e tal. E aí, quando foi um dia, eu estou em casa, justamente há um ano atrás. Eu estou em casa e aí minha filha foi falar assim: meu filho, que é muito brincalhão, né? Falou assim: olha, mãe, eu não sabia que os irmãos gostavam de um porre, não. Aí Do vieram quê? me mostrar o vídeo. Não sabia Do que os porre. irmãos gostavam de um porre, né? Num goró, de bebida, que é lá o irmão do corpo governante.
Aí eu falei assim, ah, não quero nem saber disso, menino, quieto, deve ser intriga da oposição, para não dizer dos apóstatas, né? Aí sim, mas aquilo ficou na minha cabeça. Então, assim, já eram muitos cliques que estava tendo, como o povo dizia, muitas pulguinhas atrás da orelha, e essa foi mais uma. Isso foi numa sexta-feira. Aí por coincidência, eu acho assim, que eu digo que Deus, ele coloca as coisas tudo no devido lugar. Eu matriculei meu filho em uma cidade fora, porque aqui na minha cidade a educação é um pouco mais fraca, e eu consegui que ele passasse na escola federal, né? Para fazer isso, aqui é a Bahia. Aí eu ia levar ele para a cidade no outro dia, na segunda-feira. Assim fizemos. Mas aquilo ficou, e eu fui para a reunião e eu não parava de pensar naquilo que eu tinha visto. Fomos levar ele na cidade, que aqui próximo, voltamos. Quando foi de noite, eu falei assim: eu vou pesquisar sobre esse assunto. Eu vou lá no JW, porque a gente não pode pesquisar em outro lugar. Fui no JW, quando eu cheguei no JW, fui subir de si nada, nenhuma informação. Eu falei assim: estão escondendo alguma coisa da gente. Se não está no JW, alguma coisa, agora eu vou pesquisar em outro lugar. Mas eu não vou pesquisar em canal apóstata, porque quando eu cliquei lá, aparecia tu, aparecia outra, as manitas, aparecia outras pessoas, né? Falei assim, mas esses daqui não. Aí fui lá no YouTube e pesquisei. Mas na hora que eu vi o vídeo dele, mas assim, aquilo de verdade, já, se fosse para mim sair de lá por conta daquilo, eu não sairia. Porque assim, eu estava acostumada a ver ancião bebê aqui de virar a canela. Então, assim, os parentes e todo mundo. Então, assim, para mim aquilo não foi chance. Eu falei assim, irmão, deve estar no momento de descontração dele, bebeu. O que é que tem mais? Se você me levar, bebe, não tem problema nenhum com isso. Só que aí, como a gente pesquisa uma coisa no YouTube, o que é que o YouTube faz? Manda informação para a gente. Aí foi onde eu assisti, algum dia veio para mim aquele vídeo da Corte Real Australiana. Eu falei, ah, aqui é um irmão do irmão do corpo governante, dando um depoimento dele, a voz dele, eu conheço tudo direitinho, eu já ouvi muito vídeo dele, sei distinguir que é a voz dele. Vou assistir. Pronto. Eu comecei a assistir esse vídeo, eram umas 9 horas da noite, mas eu repassei esse vídeo várias vezes. Eu acho que eu tentei cochilar, eram umas 4 da manhã. E naquele momento, eu falei, nunca mais eu piso meu pé no salão do reino. Eu falei assim, esse cara é mentiroso, ele mente descaradamente, porque assim, o que ele está dizendo, meu filho, que é apenas publicador e é um jovem de menor, meu filho estava há muito tempo. Que ele dizia assim, aí o procurador perguntava, ele falava, ah, eu não sei, não sei. Eu falei assim, meu Deus, eu não acredito que a gente está recebendo informação desses caras. Um cara que não sabe de nada, que tudo que ele pergunta, ele diz que não sabe, como é que ele sabe fazer uma publicação? E de que essas publicações que a gente recebe? Dele aí não deve ser, que ele não sabe nada que se passou na organização, ele sabe. Então, assim, eu entrei numa crise total. E aí, quando foi no outro dia, uma insídia, numa tristeza, que era sem. Eu entrei numa depressão profunda. Aí, quando eu comecei. Aí, eu falei assim: agora eu vou a fundo. Eu quero saber o resto. Aí começou a aparecer. Quando eu lembro que acho que foi você que postou um videozinho no TikTok de alguém dando um chute na bunda do irmão. Aí, eu falei assim: eu falei, que absurdo, irmão do corpo governante e tal, que a gente respeitou tanto a vida toda. E tal, mas aí eu comecei, aí eu falo, às vezes eu mando mensagem nas lives de Osmanito, eu falo, eu maratonei os teus vídeos, porque aí eu fui direto assistindo os vídeos de Osmanito. E aí, era cada um pior que outro, cada vídeo pior que outro, e aquilo ali só foi me angustiando, me angustiando. Eu sei que eu entrei numa fase de depressão tão, tão triste, que aí o meu esposo, ele tinha medo de me deixar só em casa. Ele não queria me deixar só em casa, porque ele tinha medo do que eu poderia fazer. Aí a gente tem uma rocinha aqui próximo, e ele foi e falou assim, não vou te deixar, você vai ter que ir comigo. E assim, era uma tristeza sem igual, e o medo que eu tinha de meu filho permanecer lá dentro. Eu falei, eu não quero ninguém da minha família ali dentro. E detalhe, nessa semana ia ser semana de assembleia. Eu nunca perdi uma assembleia na minha vida. Podia ter, tá chovendo que canivete. Podia ter alguém. Teve uma vez que eu fui assistir a um congresso. Eu estava tão doente, que só pela misericórdia de Deus que eu até não morri. Mas eu fiquei lá, assisti. Só procurei tratamento depois que eu voltei. Falei, que loucura que eu fiz. Aí eu assisti Paulo Sávio. Isso na segunda-feira. Na quarta-feira, assisti os vídeos de Paulo Sávio. Na hora que eu assisti os vídeos de Paulo Sávio, a respeito dos sangue, os cartões que tinha aqui em casa, eu rasguei tudo. Então, assim, foi uma chorrada. Eu falei assim, que fé doida é essa? Que você passa 23 anos, eu falei, é por isso que eles têm medo da gente assistir os vídeos dos apóstolos. É Porque verdade. vocês conseguem desmontar o que vocês fazem. Assim, eu estou entrando só para dizer assim, a importância que é do trabalho de vocês. Porque se não fosse o que vocês fizeram, o que o Osmanito fez,
né, o que Paulo Sábio fez, que muitos outros fizeram e continuam fazendo, os que permanecem, muitas pessoas saem de lá e entram numa depressão que quem está fora. Eu falava assim, eu conto para as pessoas, eu consegui um apoio muito grande do meu esposo, ele me entendeu. E aí eu falo assim, mas, tipo assim, só vai entender quem viveu. Quem não viveu o que é que é lá dentro, não vai conseguir entender. Não vai conseguir entender. Então, assim, esse vídeo de Pedrinho que você está passando aí me choca demais, entendeu? Porque, assim, é o que eu vivi com a minha filha. É o que eu vivi de com meu filho. A minha filhinha menor, eu tenho três filhos, né? A outra já nem tanto, porque ela tem 7 anos. Mas, assim, tipo assim, ela fez aniversário ano passado. Eu só tinha saído da torre. Eu saí no dia 1º de maio, eu decidi que eu não ia mais no Salão do Reino, e abri, ela fez aniversário, mas eu ainda fiz escondido, porque eu não tinha assinado carta, eu não sabia como agir dentro de algumas situações. Meu esposo disse que nunca viu um parabéns tão lindo como aquele. Porque assim, ele falou assim, ela soltou a garganta dela com tanta alegria. Então, assim, essa balela de que a criança não sente falta. Então, assim, foi algo que eu perdi com a minha filha. Minha filha, aí eu consegui fazer um aniversário para ela agora. Ela com 20, de 23 anos, eu fiz o aniversário dela, fiz o de meu filho de 16 anos. Mas, assim, Jefferson, é uma vida que as crianças perdem ali. É É uma verdade. vida que você perde. Meu esposo fala assim, meu esposo disse assim, eu estava de fora, tentava te alertar, mas você não conseguia abrir os olhos. Mas você perdeu 23 anos da tua vida. Só que assim, hoje eu já tento amadurecer essa ideia e dizer assim, não, acredito que para tudo Deus tem um propósito. Talvez ele estivesse me preparando para uma coisa maior, assim como ele faz com vocês. Porque se a gente não tivesse passado... Hoje, por exemplo, eu alerto. Hoje eu sou conhecida como apóstata na cidade, viu? Aí, com todo o orgulho, eu sou apóstata. Aí, tipo assim, foi feita uma reunião lá no Salão do Rio para os irmãos, para dizer que não era para ninguém. Sim, aí meu filho permaneceu lá dentro. Eu tentei alertar meu filho, ele falou assim, eu não estou gostando dessa conversa. Ele permaneceu lá com 15 anos. Falei, sabe, você vai continuar. Aí ele continuou. Só que chegou um dia que eles anunciaram, porque assim, começaram a falar de mim na rua. Falei assim, olha, o medo que eu tenho é de me defamarem. E aí eu falei, antes que me der para me defamar, eu escrevi um texto e expliquei para os irmãos todos da congregação e mandei via WhatsApp para todos eles explicando por que eu tinha saído da congregação. Aí quando eu mandei esse vídeo, o meu filho estava no grupo da congregação ainda. Aí o meu filho foi e disse, mãe, ele tomou um susto, porque o que estava dizendo, irmãos, não aceito mensagem de Francisco, qualquer mensagem que ela mandar, vocês deletam e tal, porque ela está com pensamentos apóstatas. Vocês não devem aceitar a mensagem dela. E aí pronto. Aí eu falei para o meu filho, eu falei assim, agora está determinado, você é de menor e quem não quer mais você com ele sou eu. Por enquanto você é de menor e aí eu que mando. Quando você ficar de maior, se você quiser voltar para lá, você volta. Mas com eles eu não quero mais com você. Porque eu fiquei com muito medo, entendeu? Deles assim, Sim, com certeza. continuar bitolando meu filho. E assim, até botando contra a gente, contra a família. E aí, meu filho. Era capaz de um dia você perder o filho. Isso. Aí eu falei, eu tomei a decisão. Falei assim, não, a partir de hoje, e deletei ele de todos os grupos. Falei, vai sair de todos os grupos aí. Falei, não mande mais mensagem para ele. Aí eles continuaram insistindo, mandando convite para ele para a reunião. Aí eu fui e falei, mandei uma mensagem para uma mocinha. Falei assim, ó, se vocês continuarem mandando mensagem para o meu filho, eu vou processar todo mundo. Não mande mensagem a partir de hoje, assim, já chega o estrago que fizeram na minha vida. Né? Eu não considero nem por mim, porque eu tomei a decisão de ir, embora eu fosse uma jovem, não tinha noção do que eu estava fazendo, mas eu falo pela minha filha. O que vocês fizeram com ela, porque vocês. A minha filha, ela não viveu a época de criança, ela não viveu a época de juventude, e, tipo assim, chegou uma fase que o adolescente que não viveu a adolescência, não quer viver a adolescência na época de adulto. E eu tenho que entender isso da parte dela, porque eu tirei tudo isso dela. Eu tirei ela de ser criança, tirei ela de ser. Então, assim, hoje eu não gosto nem muito de falar, porque aí hoje eu tenho um irmão que vive lá, a cunhada e sobrinha, mas o resto não. Mas assim, aquilo que se dizem, eles não falam comigo. Ninguém fala comigo. Aí um dia eu fiquei tão indignada, porque tinha uma irmã que saía comigo no campo e morria de amores por mim, não sei o quê. Então, um dia eu entrei no mercado e ela estava lá naquele mau homem com outra irmã. Aí eu saí, mas aquilo ficou tão engasgado em mim. E aí eu voltei, retornei. Ela estava entrando no carro, eu retornei. Falei assim, irmã, você com ela e o marido dela, experimenta sair da congregação. No dia que tu sair, tu vai ver esse amor que nunca acaba, acabar na mesma da hora. Aí eles, assim, acho que eles não esperaram essa reação minha, né? E aí eles
ele se assustou e saiu. Um outro dia, encontrei ele no mercado, ele falou comigo, né? Eu simplesmente respondi. Tem alguns que passam e dão um olhazinho, assim, disfarçado, mas não fala. Né? Então, assim, foi feita uma reunião lá, segundo o que eu fiquei sabendo, foi feita uma reunião dizendo que não era para falar comigo, porque eu tinha pensamentos à rocha. Ô, Francisca, muito obrigada aí pela o seu comentário, tá? Estou devendo o depoimento aos meninos. Fale com ele, né? Diga a ele que já furei o olho dele, que você já falou aqui uma boa parte. Mas depois tá fala com ele que é importante, o seu relato é importante para outras pessoas, assim como você foi ajudada com os relatos de outros. Fui, realmente. Tá bom? É isso que me toca, entendeu? Que eu falo assim, assim como eu fui ajudada, realmente eu preciso ajudar outras pessoas. Né? Então, assim, eu não saio, porque aí eles começam a defamar a pessoa, né? Acha que dizer que a pessoa saiu porque fez isso e errado. Eu falo, não. Eu saí porque... Eu passei pelo mesma coisa. Eu fiz... O mesmo que você fez, eu mandei mensagem para todo mundo, explicando os motivos. E eles ficaram doidos, os anciãos. Mandaram mensagem para todos os grupos, dizendo que não era para receber. Quem recebeu, procurasse ele, porque iria dar uma orientação, um conselho, para não perder a fé. A fé. E detalhe, viu? Meu filho, ele não chegou a se batizar, porque eu falava assim que eu só batizaria ele quando ele tivesse de maior, que ele quisesse se batizar. Porque a minha filha, eu batizei ela de menor, ela tinha 11 anos. Né? Então, nossa, assim, a gente não tinha noção do que a gente estava fazendo. Sim, e aí eu falo assim, que ela passou, Jefferson. Eu falo assim, meu Deus, minha filha, eu não aguentaria hoje, com a minha idade, um terço do que você aguentou lá dentro. Porque ela era uma menina muito bonita. Então, assim, sabe que menina bonita na congregação é logo perseguida pelos outros. Então, assim, ela foi muito perseguida, foi muito massacrada, ela sofreu demais lá dentro. Entendeu? Então, assim, tudo que ela passou hoje... E foi muito corajosa também, né? Por ter coragem de realmente desistir, né? Porque você disse que ela desistiu. Ela desistiu. Muita coragem. Ela chegou para mim e falou, eu não quero mais. E ela tava assim, era uma menina de 22 anos, né? 22 anos ela ia fazer. Na época, ela falou, eu não quero mais. Aí eu ainda tentei convencer ela e tal. E aí fiquei muito triste, aí falei algumas palavras duras com ela, porque a gente é treinada a fazer isso, treinada sim, no sentimento. É verdade. Né? Treinada a ser uma pessoa dura, ferir o sentimento dos outros. Ô Francisca, eu vou encerrar aqui para eu poder continuar, tá? Mas assim, tudo que você viveu faz parte da sua história. E você, como eu passei 12 anos, você passou mais. Mas tanto eu como você, que foi muito dedicado, a gente não tinha como fazer diferente pelas informações que a gente tinha naquela época. Há 10, 15 anos atrás, não tinha praticamente internet, ninguém falava nada, não tinha como saber. Realmente a gente fez porque a gente aprendeu, né? E não tem como mudar o passado, é daqui para frente. E saber disso é muito bom, porque a gente valoriza tudo na nossa vida hoje, porque é verdade. A gente entendeu eu falo muito. Que eu valorizo cada coisinha nova que eu aprendo, que eu vejo. Tudo para mim tem um valor fora do normal. Ó, eu vou me despedir de você, mas muito obrigado por participar. Obrigada aqui. Um grande abraço para você, tá? Tá, tchau. Essa foi a participação da Francisca aqui. E aí eu vou voltar para o vídeo, para dar continuidade e continuar o comentário, tá certo? Deixa eu colocar aqui o vídeo. Estamos com várias pessoas aqui nos comentários. Eu vou olhar os comentários também de vocês, mas eu vou colocar aqui o vídeo novamente e a gente vai continuar aqui. Você quer que ele fique triste? Não. Não quero que Jeová fique triste comigo. Eu também não quero que Jeová fique triste com você. Então, o que você vai fazer com esse brinquedo? Pedro, tô muito orgulhosa de você. Mamãe ficou muito contente. Sabe quem mais tá contente? Jeová. Isso! Jeová te ama muito porque você obedeceu, Pedro. Vocês notaram essa parte aqui? Essa segunda parte? Como vocês viram, parece
que o Pedro, ele escolheu. Mas ele não escolheu nada. Ele não escolheu. Vocês viram que ele não escolheu. É, quando ela pergunta, o que você vai fazer com o boneco? Na verdade, ele queria continuar brincando. Ou vocês têm algum tipo de dúvida a respeito disso? Não, nenhuma, né? Ele queria continuar brincando. Mas ele não teve escolha. Vocês viram aqui, quando ele jogou o boneco na lixeira, o que foi que a mãe disse? Reforço positivo para poder reafirmar, incentivar esse procedimento. Jeová está muito feliz com você. Eu estou muito feliz com você. Parabéns, você fez o correto. Né? Então, vários elogios para que ele se sentisse bem, apesar de estar fazendo uma coisa totalmente que ele não queria fazer. E se ele não quisesse jogar o brinquedo? O que iria acontecer? Vocês acham que ela ia permitir o brinquedo continuar? Não. Iria acontecer a mesma coisa, só que de uma forma pior. Ia ser de uma forma pior, porque ela iria jogar fora de todo jeito. Só que ela fez de uma forma para que essa prática, entre aspas, fosse menos invasiva e menos dolorida. Como se ele escolheu isso. Como se ele escolheu isso. Colocou a responsabilidade em uma criança de 7 anos ao jogar um brinquedo que ela ganhou de um amigo da escola. Exatamente isso. E é basicamente isso que acontece nos adultos também. Nos adultos. Você vai fazer uma faculdade? Inclusive, tem um vídeo que é de um react que eu vou lançar essa semana, que eu já gravei e vou lançar essa semana, sobre um discurso que foi feito a respeito da faculdade, que é exatamente dessa forma que é feito aqui com o Pedrinho. É colocando a faculdade de um lado totalmente desfavorável, faculdade sendo uma coisa de Satanás, faculdade sendo uma coisa de uma pessoa que não tem fé, faculdade sendo uma coisa de uma pessoa que não ama Jeová, e não fazer faculdade. Uma pessoa que ama Jeová, uma pessoa que tem fé, uma pessoa espiritual, uma pessoa que quer salvação. Esse paralelo que é feito o tempo todo para te reforçar a fazer o que é correto. E você não consegue nem perceber. Você só consegue perceber se você já tiver a mente aberta e conseguir analisar o discurso. Porque é sempre esse discurso. Esse discurso é para convencer a você a fazer o que eles querem. Essa forma que foi feita aqui é direcionada. Existem as proibições e existem as direcionadas. Nada que você faça ali é da sua própria consciência, da sua própria vontade. Você está sendo direcionado a fazer algo. É na roupa, é no estudo, é na questão de saúde. É como se você estivesse escolhendo, mas você não está escolhendo nada. Você está sendo direcionado a fazer aquilo. E foi isso que ela fez com o Pedrinho. E como mostra aí na nossa live, salve o Pedrinho. Salve o Pedrinho. O Pedrinho só vive triste. Triste. Deprimido. Aí ele cresce. Ele cresce. Cara, ele vai ter muito problema na vida. Porque é difícil. Ele, preste atenção. Os vídeos de Pedrinho e Sofia, eles só vivem triste. Porque eles não conseguem ser uma criança como qualquer criança. Eles não podem brincar com a sua imaginação, que é a fase de uma criança, é brincar com a imaginação, com o lúdico, com o que não é concreto. E é o tempo todo cortando tudo. Não é questão de fazer o que é certo e o que é errado. É deixar de ser criança. É preocupação com publicação. É preocupação com pregação, com batismo. Tem um vídeo, depois eu vou trazer, que um vídeo da Sofia, que ela deixa de comprar um sorvete para poder fazer um donativo. Isso é preocupação de uma criança? Claro que não. O Estatuto da Criança e do Adolescente, lá diz o seguinte, criança e o adolescente têm direito de fazer as suas próprias escolhas religiosas. A criança e o adolescente não têm religião. Quem tem religião são os pais. Os pais têm religião. O pai do Pedrinho e da Sofia tem religião. Eles não têm. Claro, os pais têm o direito de ensinar, mas eles não têm o direito de impor. Não se pode impor
obrigar. Não se pode. Isso gera pessoas frágeis futuramente. Pessoas problemáticas, muitas vezes. Não é a regra, não é todos. Mas pode gerar pessoas problemáticas. E é muito comum acontecer quando pessoas decidem, na maioridade, ou em algum momento da vida, não querer mais continuar na religião, essas pessoas viram a cabeça e começam a fazer tudo que não presta na vida. Que não presta, que eu digo, com a sua saúde, com seus valores e com o próximo. Começa a virar a cabeça e acabou-se. Porque foi muito preso, foi muito cortado. Não teve infância, não teve adolescência. E aí, quando sai na fase adulta, quer ter essas fases que se passaram de uma forma totalmente eufórica e aí bem prejudicial. É o que acontece. Então, salve o Pedrinho. Conselho tutelar. Salve o Pedrinho. Por favor. Porque essa criança não vai aguentar por muito tempo. Vamos ver quem está aqui nos comentários? Deixa eu ver quem está aqui nos comentários. Tem o meu querido aqui, Alexandre, está por aqui, né? O Alexandre Nascimento. O João Carlos está falando aqui, né? O Pedrinho, a Sofia, quando crescer, vão precisar de psiquiatra. Olha só. É possível, né? Pela situação que está sendo, né? O Luciano está por aqui, né? Dando boa noite. Boa noite, Luciano. A Liz disse aqui, isso me deu uma ideia para mim fazer um desenho animado sobre essa terrível infância. Ele já faz o desenho animado baseado em fatos reais, porque as crianças só vivem tristes. As crianças não conseguem ter amigos na escola porque não podem. As crianças não podem brincar com brinquedos porque praticamente todos não podem. Não podem assistir filme porque a maioria tem essa questão de magia, né? Sendo que a magia não é realidade. Tá? É diferente, são coisas diferentes. É entretenimento. Tá bom? A Luciana está falando aqui o seguinte, olha, eu queria participar de festas na escola com vizinhos, parentes, mas não podia. Decidi ser uma filha obediente e me arrependo muito, pelo menos na religião. Fora disso, foi bom obedecer, a Luciana está falando. É verdade. Tricolor está por aqui. Boa noite, Tricolor. Elton Duarte está por aqui. O Elton está falando o seguinte, meus pais criaram nós desse jeito. Não podia fazer nada. Resultado, eu e meus irmãos todos na sociedade. Está vendo? Pois é. E eu espero que você esteja bem, Elton. Espero que você esteja bem com seu irmão aí. Aqui está falando, Lulu tem milhares de seguidores. É verdade, a Lulu, né, que ela é bem conhecida, bem famosa, e é uma criança, filha de pais testemunha de Jeová. A Lulu não é testemunha de Jeová. Pelo menos por enquanto, né? Porque acredito que talvez ela se batize até cedo. 10 anos, 9 anos, já estou batizando ela. Mas ela não tem religião. Criança não tem religião. Alguns pais querem impor. Mas criança não tem religião. Olá, amiguinhos do canal do Pioneiro. Muito obrigado por vocês assistirem mais um vídeo aqui. Mas não se preocupa, tá? Que eu deixei dois vídeos separados aqui para você que são sensacionais. Não perde. Assiste aí. E um grande abraço para você do Pioneiro, o seu amiguinho.